Mais informações sobre The Last of Us Parte 2 foram ditas hoje pelos produtores do jogo e a pergunta é uma só: como está o seu hype, irmão? Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. No vídeo de hoje, voltamos com The Last of Us Parte 2, jogo que cobrimos, né, no canal até um certo ponto, mas depois, né, não surgiram novas informações, ficamos por aguardar, tal, enfim. Agora estamos de volta. O lançamento oficial do game está para acontecer em menos de 20 dias, cara, 15 dias, na verdade, né? E muita coisa está sendo divulgada. Trailer cinemático, demonstrações de gameplay, como aconteceu, né, recentemente aí no último State of Play. E hoje, o canal oficial da PlayStation divulgou um vídeo intitulado Inside the World, dentro do mundo, né, por dentro do mundo, onde os produtores falaram mais sobre o mundo em si, né, do game e os seus desafios. Antes que alguém me pergunte, porque eu sei que vai perguntar, pessoal, eu não recebi o game da Sony, eu não recebi a chave, infelizmente, tá? Eu estive em contato, sim, com a pessoa responsável, mas não foi possível. Infelizmente, não foi dessa vez. Vamos trazer o jogo pro canal? Vamos! Eu não sei ainda quais pontos abordar e como que vai ser isso aí, tá? Se série, se lives em outras plataformas, se traremos dicas, eu ainda não sei, tá? Mas eu pretendo, sim, fazer algum conteúdo. Disponibilizar série já no dia de lançamento é furada. É furada, porque a galera vai disponibilizar a série quando o embargo cair e todo mundo vai assistir em outros lugares, então provavelmente não traremos. Vamos ver o que vai acontecer, a gente vai se falando, tá? Bom, continuando aqui, conforme eu tava falando pra vocês, foi dito, né, que o mundo de The Last of Us Parte 2 é sim maior que o primeiro título, tanto em escala como em espaço físico. Isso a gente já tava até que esperando, mas uma confirmação é sempre legal, né? O diretor do jogo, Neil Druckmann, comentou também que o mundo do jogo é pra lá de perigoso e, a menos que estejamos aí em uma região protegida, né, um local safe, vamos sim correr perigo em cada esquina, segundo as suas próprias palavras. Basta a gente sair de casa para estar correndo algum tipo de perigo, o que na minha opinião é bem interessante, porque vai fazer com que o jogo seja carregado, né, por uma atmosfera de tensão bem forte, e pelo que temos visto até agora, do que foi mostrado, isso vai sim ser transferido pro jogador consequentemente. Sabe aquele medo, né, que acho que todo mundo sentiu no primeiro jogo, quando a gente se deparou aí com os primeiros instaladores? Cara, a gente não sabia o que fazer, aquele barulho estranho, cara, de arrepiar que eles faziam. Então, eu penso que vai ser algo assim praticamente todo jogo, ou a maior parte dele. Então, yes, é legal, é ponto positivo. Segundo ele, a história, né, a narrativa, ela foi construída para que os perigos aumentem conforme a gente for avançando no jogo. A Ellie vai ter que passar por bons bocados para fazer com que a galera pague por tudo que eles fizeram, que aliás, não deve ter sido algo simples, uma vez que a gente só vê a Ellie com expressões pesadas em todo o material divulgado até o momento, né? Então, já vai se preparando aí que o negócio não vai começar fácil e vai piorar conforme você for avançando. Foram criadas situações muito hostis, seja no clima ou mesmo coisas como atravessar rios, neve pesada, penhascos e coisa do tipo. Nada vai ser fácil, nem mesmo os caminhos no qual você vai ter que passar. Segundo os produtores, a todo momento você vai estar se perguntando se é seguro ali ou lá, se pode avançar sem cautela ou, pelo contrário, você vai ter que ser mais cauteloso, se dá pra parar e usar algum curativo, ou se não é hora pra isso, em determinado momento que você estiver jogando. Cara, eles construíram toda essa imersão de maneira que o jogador possa se sentir na pele do personagem e, como eu falei inicialmente pra vocês, né, tá na cara que isso aqui vai ser imersivo pra caramba. Desafiador, nem se fale, né? Contaram também um pouquinho mais sobre aquela comunidadezinha de boa que a gente vê nos trailers.
Jackson. Jackson é uma comunidade unida, focada na família, focada em seguir em frente, né, com uma vida sustentável, e é onde Ellie vai encontrar aí um momento de conforto, de sossego, vamos assim dizer. Possuem até mesmo ali um gerador, né, de usina hidrelétrica que gera eletricidade para a pequena cidade. Algo que, segundo os produtores, era uma coisa que muita gente talvez não esperava ver no jogo, né, tipo, eletricidade, como assim, né, tá tudo fodido e tal, mas não, eles quiseram mostrar que, já que avançaram bastante no tempo, né, nesse novo capítulo, eles quiseram mostrar que existem pessoas não só focadas ali em matar outras pessoas, catar entulhos, não, cara, mas sim existem pessoas também focadas na reconstrução da vida em si, de uma comunidade, do bem comum entre as pessoas, né? O diretor, ele comentou que quando andamos pela cidade, é possível a gente ouvir, né, coisas que se ouvem em uma cidade. Crianças rindo, gente comendo em restaurantes, todo mundo em paz, tranquilo, conversando, caminhando. E pelo jeito, até festa entre eles fazem, né? Que a gente vê claramente isso naquele trailer onde a Ellie tá ali com a Dina e tal, pá. Enfim, uma vida normal. Embora fora dos muros da cidade a coisa seja bem feia, né? Ali, não. As pessoas conseguiram encontrar um meio de seguir em frente. O co-diretor do jogo, Anthony Newman, comenta que Jackson representa o que tá em jogo pros nossos personagens, né? Aquela paz que existe ali na comunidade, as pessoas que estão ali, a felicidade, o conforto e tantas outras coisas, né? Estão em jogo e você não vai querer deixar tudo isso ruir, certo? Jackson é a prova de que ainda é possível se apaixonar, ter filhos e vê-los crescendo saudáveis, brincando, sem sequer, né, entender o perigo que tá lá fora. Sério, há muita coisa em jogo. E sim, a Ellie sabe disso. Outra região do jogo é Seattle, um lugar totalmente diferente de Jackson, totalmente o oposto, né? Segundo o co-diretor, o lugar tá mais para uma zona de guerra. Isso porque Seattle é um lugar muito rico em vegetação, animais para se caçar, frutos para colher, e por ter tantos recursos, existem facções sempre em guerra, em conflito para dominar o território. Uma dessas facções se chama WLF, Washington na Luta pelo Futuro. Quando o vírus se espalhou, fizeram aí quarentena, né? O exército fez quarentena em diversos lugares do país com a intenção de proteger a população sobrevivente, mas muita gente não compactuou com essa ideia, né? E aí nasceram os vários grupos de resistência. Na primeira parte da história, em The Last of Us, o primeiro jogo, a gente conheceu os vagalumes e ouvimos falar sobre outros grupos que ainda existiam. Aqui, nós temos contato com eles. A Washington na Luta pelo Futuro, que conseguiu derrotar o exército e roubar deles diversos equipamentos. Por isso, no jogo, eles são aí a facção mais militarista, né, existente. São coordenados e também, óbvio, perigosos. Né? Por outro lado, a gente tem aí os Serafitas, eu acho que é assim que fala, pelo menos é assim como tava no vídeo, né? Um grupo religioso que apareceu depois do surto na história do jogo. Eles viam a pandemia, eles veem, né, a pandemia como uma punição por seus pecados, saca? A ideia deles é resetar o mundo e transformá-lo num lugar melhor. Vai vendo. Enfim, ambos os grupos, eles são extremamente perigosos no jogo. Enquanto a WLF tem aí equipamentos militares a rodo, né? Os Serafitas, eles são aí os Assassin's Creed da trama. Eles usam de furtividade, silêncio e a vegetação aos montes pra te fazer passar maus bocados. E fora os caras em si, né? Tem os cachorros também, né? Eles vão estar aí com os WLF e são uma ameaça totalmente nova no jogo. A gente já até falou sobre eles aqui no canal, que são aí, os animais, eles vão sentir o seu odor e você vai ter que arranjar um meio de despistá-los. Sem contar, né, que a gente viu no último trailer aí, que vai chegar a hora, mano, que não vai ter jeito, você vai ter que matar os bichinhos. Como os próprios diretores falaram, eles vão colocar situações complicadas, difíceis de se lidar, inclusive nessa questão dos cachorros, foi o que eu senti, manja. Foi dito que cada cachorro vai ter seu nome, os donos vão chamá-los pelo nome, cara, vai ser um negócio bem pessoal, entendeu? Então, olha, velho,
esse jogo tá prometendo, na real. Fora todo esse perrengue, a gente não pode esquecer também dos infectados, né, galera? Até parece que uma sequência de The Last of Us deixaria de trazer essa galera pra dentro da trama, jamais. Segundo o diretor, os corredores, né, os runners, eles vão voltar e serão vistos em maior número, chegando até momentos em que a gente vai encontrar com hordas deles. Mano, tem noção? Uma horda de corredores e eles vão te perseguir. O conselho da produção nessa hora é correr. Não dá, não dá. Não tem como enfrentar, né, uma renca de corredores. Então eles falam que vão colocar o jogador em situações onde você vai ter que agir por impulso. Você vai ver os inimigos ali na sua frente ou atrás de você, você vai ter um caminho ou outro e ali, num estalo, você vai ter que tomar a decisão. Enfrento? Corro? Tomo dano aqui, mas consigo me safar? Mano, tá com problema do coração? Joga o joguinho agora não, tá? É da hora. Galera, basicamente, nos deram aqui no vídeo da PlayStation hoje um gostinho a mais do que esperar no próximo dia 19. Mas se você... Como que tá o seu hype? Como que tá essa vontade de descer a lenha nas facções tudo? Tá que não se aguenta? Então bem-vindo, cara, que a gente tá junto nessa, pessoal. O meu hype, olha, confesso pra vocês que até um tempo atrás tinha minguado, eu tava tipo, não tinha notícia nenhuma, não saía mais nada, o jogo era adiado uma hora, depois outra. Mano, mas agora, com todos esses materiais e tudo sendo mostrado, assim, jogado na nossa cara, tipo, olha aí, pega aí. Galera, sério, meu hype tá alto e eu espero que o de vocês também, para que se for trazer alguma coisa no canal, todos nós possamos curtir juntos. Não deixaria de agradecer aqui o pessoal lá do canal The Last of Us Inside, que graças a eles que traduziram, né, o vídeo original e tá postado lá no canal deles, que eu consegui entender, né, não tive o trabalho de ir lá, ter que ficar traduzindo, não. Os caras já fizeram esse maravilhoso trabalho, ficou fácil para poder trazer aqui, né, um resuminho das coisas. E galera, se vocês querem ver o vídeo completo, tá aqui o link na descrição para que vocês possam ir lá na galera do The Last of Us Inside, deixar aquele like lá, se inscrever e colaborar com o maninho lá também, que ó, trabalho show de bola. Não se esqueça de me seguir nas redes sociais, principalmente lá no Twitter, onde eu sou mais ativo, beleza? O grupo do Telegram tá te esperando, o link tá aqui embaixo, assim como também o link das nossas lives, isso mesmo. As lives nós não fazemos aqui no YouTube, é em outra plataforma, vai lá. Lá, clica, já fica com a gente, se inscreve, segue lá. Vai ser um prazer poder compartilhar do meu gameplay em tempo real com você. E é, cara, é certo que The Last of Us Parte 2 nós vamos jogar em live lá, sim. Isso é fato, tá bom? Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, valeu!